Salve, guerreiros! Hoje mais um super episódio do B2B 4.0, esse programa que é realizado pelo CT Segurança, o maior hub de negócios da América Latina nesse importante segmento. No dia 26/8, agora, o CT completou 2 anos de vida. Então, no nosso programa aqui, nós vamos registrar os parabéns ao Christian, ao Caio, ao professor Silvano e toda a equipe que nos atende e nos auxilia aqui. Parabéns a todos os guerreiros. Eu sou o Zé Roberto, o CCO da Techboard Latam. Estou aqui junto com o meu brother, Daniel Antico, que aceitou o desafio de falarmos sobre gestão de vendas, canais, estratégias, marketing, relacionamento e todos os assuntos que envolvem empresas de maneira geral, né, Daniel? Negócios, etc. É o B2B na veia. Vai que é com você, meu nobre amigo. Boa, B2B na veia. Salve, Zé, meu brother. Salve, apaixonadas e apaixonados por vendas! Estamos aqui novamente para mais um episódio do B2B 4.0 e reforçando, parabéns para o CT naquela data querida, porque foi 26/8. Christian, professora, Silvano, Caio, parabéns pelo maior hub de segurança que nós temos aqui. Show de bola! Zé, programa hoje top, hein? Top, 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 Zé! Temos aqui um super convidado, mas conta pra gente qual é o tema para deixar a galera aí curiosa. Vamos lá. Olha que nome bonito que nós escolhemos, o ponto da virada nas vendas. O tema de hoje é sobre os desafios de uma grande organização na gestão de seus negócios. Por isso, eu pedi para o Daniel, gente, convidar aí um dos melhores profissionais, um desses campeões no assunto, porque aqui a gente... No mínimo é campeão, tá, Daniel? Que a gente vai daqui em diante é só campeão, tá? Daqui para trás foi só campeão e daqui em diante também é só campeão, não adianta fugir. E o sarrafo vai subindo, né, Zé? E vai subindo. Então, e o assunto, então, é esse, é sobre negócios, é sobre uma grande organização, sobre os desafios, mas eu vou deixar você, Daniel, fazer as honras da casa aí do nosso amigo. Boa, boa, Zé. E para falar do ponto da virada nas vendas, um dos feras do mercado de vendas que eu conheço, meu amigo, meu irmão, meu brother, Kleber Martins, Head de Operações e Negócios numa das Venture Capital Startups do Grupo Stefanini, um grupo gigante aí, brasileiro, que nos orgulha. Klebão, fala para o pessoal quem é o Kleber, o que faz, de onde veio... E o Grupo Stefanini, conta um pouquinho do grupo e aí já aproveita, já emenda, conta para nós como conseguir virar uma situação de estagnação em uma venture, através de uma mudança de posicionamento diante de grandes contas. Dobrando o faturamento em 21, cara, o que fez a diferença para essa mudança de posicionamento acontecer de fato? Klebão, é contigo, a galera quer te ouvir, quer te conhecer... E já emenda aí contando para a gente como é que você fez essa mágica. Bem-vindo, hein, Kleber? Valeu, muito obrigado. Que satisfação estar aqui. E olha, a gente nem falta ainda mais que um quarter para fechar o ano. E graças a Deus a gente já tem esse posicionamento. Nós estamos dobrando. No mínimo, dobrar já está garantido, mas a gente tem tempo para correr atrás demais ainda, né? Porque o apetite nunca abaixa, né? Quanto mais você avança, mais você percebe que você tem espaço para avançar. Em primeiro lugar, obrigado, tá bom? Me sinto muito honrado com esse convite. E numa data ainda, olha aí, ó, que data especial ainda. Me sinto mais honrado ainda para celebrar junto com vocês aí esses 2 anos que acabaram de ser completados aí. Então, torna esse momento e essa noite aqui mais especial, porque acabo de chegar justamente quando vocês romperam aí esses primeiros 2 anos. A gente vai falar de startup aqui também, embora eu faça parte de um grande grupo, né? Mas o mindset aqui é totalmente de startup e o modus operandi também como um todo, né? E num país em que as ideias, que são as empresas, afinal de contas, né? Toda empresa nasce em cima disso, de uma demanda, de uma necessidade do mercado, mas tudo brota através de uma ideia. E muitas dessas ideias no nosso país, infelizmente, morrem antes do primeiro ano, né? E a gente está aqui, ó, uma grande ideia que nasceu de grandes pessoas, já completou 2 anos, que bacana. Então, parabéns. É um prazer estar aqui com vocês. É isso aí, né? Vencedores e com certeza tem mais por vir, tá bom?
Zé, um grande prazer falar contigo. E Daniel, pô, você é parceiraço, né, cara, de longa data já, então falar um pouco da minha história tem a ver com você também, afinal de contas você foi um grande professor e ainda é para mim, né, então me sinto mais honrado ainda em poder dividir isso aqui com vocês e com a galera que está assistindo também. Esse cara é muito fera e esse resultado, inclusive, que eu estou conseguindo hoje tem a ver com aquelas nossas conversas lá de final de expediente, né, você me... Pô, chamando, vem cá, garoto, deixa eu conversar contigo aí, vou te dar umas dicas. Você vai longe, mas tem que escutar o que eu falo. E aí... E foi longe, hein? E vai muito mais ainda. Se Deus quiser, se Deus quiser. Estamos bem no meio da jornada. Então, como o Daniel falou, hoje eu sou head de operações e de negócios aqui na Stefanini, mais especificamente na Ponto Certificado. A Stefanini, ela, dentro da estratégia de crescimento do Marco Stefanini, MA é algo que ele faz o tempo inteiro, né? Então, ele adquiriu quase 30 empresas que compõem o grupo. Essa venture da qual eu faço parte, que eu hoje sou o head, ela é especializada em soluções de HR Tech, né? Então, soluções voltadas para levar a transformação digital para o RH. Então, para nós não sermos uma grande empresa generalista, nós temos aqui as diversas ventures, cada uma delas especializada num segmento, tá? E falando um pouquinho de mim, né? Como que eu cheguei até aqui, só para... E aí, na sequência, eu falo um pouco da Stefanini como um todo. A minha carreira na área de vendas, especialmente em vendas B2B, né? Que é... do que se trata tudo isso aqui que a gente está conversando, ela começou quando eu entrei numa empresa de tecnologia voltada à fabricação de hardware e equipamentos de ponto e acesso, chamada Trix Tecnologia, que foi onde eu conheci o Daniel, né? Eu cheguei lá, não tão garoto, né? Não era tão menininho, já tinha lá meus por volta de 30 anos, mais ou menos, quase chegando nos 30 anos. Mas 13 eu... anos? 13 anos? Olha lá, não mente. André Garcia, a gente chama André Garcia. conhece bem, né? Mas, cara, quando eu cheguei lá, e a gente está falando aqui de pontos de virada, né? Então, na minha carreira e na minha vida, e acho que isso é com todos nós, nós temos aqui momentos que são momentos marcantes, né? Eu nunca tinha vendido tecnologia na minha vida. Eu nunca tinha vendido tecnologia. Eu tinha vendido roupa, eu tinha vendido... eu tinha vendido soluções médicas, eu tinha vendido, sabe, um monte de coisa aí, mas eu nunca tinha vendido tecnologia. Mas eu vi um anúncio e aí eu falei, pô, de repente vai que eu consigo. Fui lá, cheguei para ser entrevistado na Bacia das Almas, né? A vaga já estava mais ou menos já até determinada quem seria, e eu cheguei. E aí o gestor lá da época, que era o Júlio Esquerdo, falou: ah, tá bom, o garoto chegou aí, deixa eu atender, deixa eu conversar. E nessa, logo depois da sequência, me colocaram de frente com o Daniel. E foi um desses momentos marcantes, né? Que ele olhou para mim e falou: pô, um garoto desse não tem experiência nenhuma com tecnologia. Aqui é uma empresa que vive e respira tecnologia. E ele resolveu me dar uma chance. Deve ter visto alguma coisa diferente ali. Então, eu comecei ali a minha carreira nessa área de vendas de tecnologia, mais especificamente aí do controle de ponto e acesso. Foi numa época que foi pré-portaria 1510, só para falar rapidamente, uma legislação que mudou muita coisa. Muita gente que está ouvindo aqui, a gente talvez seja familiar com isso, né? E tornou obrigatório um tipo específico de equipamento de ponto nas empresas, que tinha que ser homologado, etc. Então, você imagina, né? Uma lei, de repente, aparece que diz que todas as empresas do país têm que comprar aquele tipo de específico de equipamento que nós fabricávamos. Então, meu amigo, foi um boom extraordinário, vendemos bastante, só que eu, recém-chegado, me deram lá o fundão. Falou: olha aqui, ó, vamos para chegar, esse garoto acabou de chegar, né? Não vai sentar, não vai vender em São Paulo, não vai vender no Rio de Janeiro. Faz o seguinte, vamos pegar o fundão lá de regiões em que ninguém está atendendo, o sul do país, lá que era uma região inexplorada quase para a gente, vamos dar isso aí para ele, vamos ver se ele rói esse osso e, de repente, faz alguma coisa legal. E aí, né, foi quando eu comecei a mostrar um pouco daquela gana, daquela vontade de fazer acontecer. E aí a gente transformou e o sul do país, de repente, se tornou uma das regiões principais de faturamento na companhia, para mostrar que não era só...
aquela venda por osmose, né? Com um decreto determinou que o pessoal tem que comprar, é só tirar pedido. Não, eu fui em regiões em que ninguém vendia e aí, de repente, a gente começou a atuar lá. E aí, a partir daí, foi uma sequência, né? Trabalhei em outras empresas também da mesma área, trabalhei no grupo lá dos Dimas, né? Na Madis, que é do grupo da Dimerc, trabalhei na Controid lá com o Marcelo, tive uma passagem também. Fui para Santa Catarina, tentei empreender por conta própria numa jornada meio maluca. Aí um dia eu conto essa história, né? Mas lá eu comecei a trabalhar também para uma das principais parceiras do Google no Brasil, que também foi uma escola trabalhar com aqueles caras. Foi muito importante, aprendi para caramba, né? A mentalidade americana de gestão de vendas, porque apesar de eu trabalhar na parceira, o nosso trabalho era no dia a dia, direto com os caras, diretamente com a galera lá dos Estados Unidos, entendeu? Então, aprendi bastante, né? E aí, enfim, no final das contas, tive uma proposta para trabalhar na Stefanini, através de um amigo que eu tenho dentro do grupo, que é o Daniel Johann, que é sócio dessa Venture, né? Que é do Ponto Certificado, foi ele que idealizou o Ponto Certificado. Nós nos conhecíamos pelo mercado mesmo, né? E aí ele me convidou: Kleber, eu preciso de alguém para me ajudar, precisamos expandir a empresa ela está num momento de uma certa estagnação, a gente precisamos virar esse jogo, e aqui a coisa não está acontecendo como deveria, você é um cara que vai conseguir me ajudar nisso. E aí eu vim participar da Stefanini. Só falando rapidamente da Stefanini, para vocês terem uma ideia, né, talvez nem todos conheçam muito bem aqui a empresa. A Stefanini é um orgulho nacional mesmo, tá? É uma empresa 100% nacional, de capital 100% nacional, é uma grande multinacional, é a quinta empresa brasileira mais internacionalizada, tá? Isso aí dentro de uma estatística, dentro de um programa que a Fundação Dom Cabral faz uma avaliação todos os anos, e é assim que a Stefanini está posicionada. São mais de 34 anos no mercado, 27 mil profissionais, desses em torno de 15 mil aqui no Brasil, o restante espalhados pelo globo inteiro, são 41 países, mais de 1.000 cidades, em que a Stefanini está presente mesmo lá, sabe, com operações, com escritório, com times e com grandes clientes, né? O nosso faturamento do ano passado foi mais de 4 bilhões de reais. Essa nossa, o que mostra muito o quanto nós estamos internacionalizados também, não é só essa presença física, mas é mesmo o nosso faturamento. Um pouco mais de 50% do nosso faturamento está espalhado pelo planeta, né? Então, muitos clientes se veem até surpresos e acreditam que a maior parte do nosso faturamento é Brasil, e hoje não é mais, né? O Hoje. Kleber, a maioria das empresas que está no Brasil, quer dizer, as empresas são brasileiras, mas elas todas estão fora ou algumas? Não, as empresas que compõem o grupo da Stefanini, Isso. isso varia um pouco de cada empresa, né? O grupo Stefanini como um todo está espalhado. Tem empresas em que elas, na verdade, até nasceram lá fora, tá? São empresas que foram compradas fora do país, tá? Como, por exemplo, a Topaz. Topaz é uma das grandes estrelas hoje do grupo. A especialidade dela é core bancário. É uma empresa uruguaia, e que o Marco foi lá, né, e comprou, trouxe para dentro do grupo. Temos empresas que são empresas lá dos Estados Unidos, que nós compramos, e tem empresas que são daqui do Brasil e começaram a se internacionalizar através dessa grande cadeia, através desse grande ecossistema, tá? Todas as nossas ventures são altamente incentivadas a internacionalizar. Nós mesmos, no nosso grupo, já estamos olhando para isso para 2022, ok? Ok. Então, isso numa visão geral. Da nossa venture aqui especificamente, como eu falei no início, o nosso grande desafio era, nós éramos, nós ainda somos, tá, uma das menores ventures do grupo, que estava muito centralizada num único produto. É o produto, inclusive, que dá nome à empresa, né, que é Ponto Certificado, um nome que vai mudar, tá? Então, depois, num outro momento, a gente volta aqui para falar desse branding que a gente está fazendo. Mas hoje nós não somos mais uma empresa focada num único produto. Qual é o nosso principal produto e qual é o produto que sempre foi? É o ponto digital, o mesmo ponto, né, que a gente vê tradicionalmente nas empresas, só que trazendo ele para uma plataforma móvel, para as pessoas poderem bater ponto pelo celular, por tablet, computador e assim por diante, utilizando
a certificação digital para dar o peso jurídico, né, da segurança jurídica, mas além disso, com tudo aquilo que a plataforma móvel possibilita, como geolocalização, autenticação por ID facial e assim por diante. Mas isso não era o suficiente, tá, para colocar a gente no que a gente chama de big game, né, no grande jogo. Porque essa questão do ponto é uma questão menor dentro das empresas, especialmente dentro do RH. Você não vê o C-level, né, o diretor de recursos humanos das grandes companhias, se preocupando com isso. Isso é algo que está mais dentro ali do escopo de um coordenador, de um gestor de área, né? Então, essa mudança do posicionamento foi fundamental. Nós falamos o seguinte, cara, para a gente conseguir, de fato, alcançar grandes empresas e dentro dessas grandes empresas, os caras que decidem, nós temos que ser mais estratégicos para o negócio. Nós temos que ser mais estratégicos para a visão que esse cara tem e para as metas que ele tem que entregar. No final das contas, se trata disso. Quais são as metas do cara que é o C-level? Você tem que vender aquilo que vai ajudar o cara a conseguir implementar a visão dele e o programa dele e os objetivos dele. Então, nós olhamos para o nosso grupo dentro da Prefeito, Stefanini. Pois não. rápido, sem querer te interromper um raciocínio, Manda ver. mas me chamou a atenção. Aí é que começa o teu ponto da virada? O Exatamente. ponto da virada, então, é duplo, né? Eu queria fazer um comentário rápido para você, Por favor. para complementar. Complementem aí, gente, porque senão a gente vai falando aqui, viu? Não, o programa é teu, mas a gente está aqui para Exato. dar a base para você estruturar a sua ideia, que é o que é mais importante. Quando você tocou aí em ponto, etc., naquela época da lei do relógio de ponto, do RAP famoso, né, Daniel, que a gente passou por isso, todos Exato. nós passamos por isso. Eu também trabalhei e, na época, não era uma empresa apenas de ponto, mas também de controle de acesso, que era uma coisa muito afim, porque não existia regulamentação, você sabe muito bem disso. Sim. E eu percebi que, e nós aqui os três somos vendedores, e nós, como vendedores, aparentemente era fácil, todo mundo dizia: puxa, vocês têm uma lei, agora vocês vão vender isso tranquilamente. Engano, engano total. O que que aconteceu? Nós tivemos que, na marra, criar a associação dos fabricantes, que na época era a Abrep, que você deve lembrar. Daniel foi Sim. um grande colaborador. Eu fui diretor executivo da Abrep, eu fui presidente da Abrep, em Exato. substituição ao Dimas, depois o Dimas voltou. Nós tivemos ali uma transição de poderes. Nós, nessa época, achamos: então nós vamos vender? Não, o produto virou commodity e o preço começou a imperar. E não havia um controle de qualidade e tinha gente entrante no mercado que tinha baixa qualidade. Então, assim, A China chegando nós, forte na época também, China né? chegando forte, aí não sabíamos o que ia acontecer. Então, só para dar um contraponto, desculpe, aqui para o pessoal que está assistindo, nós já de cara passamos por um problema muito sério nas vendas, porque aparentemente tínhamos o mercado nas mãos. Uma obrigatoriedade, mas o governo não fiscalizava, então não obrigava as empresas a ter o ponto, e pior, ele não adotava e não usava, não dava exemplo, e por último, a gente tinha briga de Exatamente. preço. Então, só para dar para você, Kleber, essa dimensão do assunto, e eu acho que você está num segmento que não é fácil, o desafio permanece e a gente tem aí muita coisa para batalhar pela frente. Desculpa aí que eu tomei o seu tempo, porque o tempo é seu, mas era só para complementar. Né, Daniel? Tá Não. certo? E tá certíssimo. Responde para o Zé, Kleber, e já diz o que você faz além do ponto, que aí Legal. também é o teu ponto da virada. E exatamente, o ponto da virada é justamente você ter a ciência muito clara, né, da situação em que você está e o que que você precisa fazer para você conseguir virar esse jogo. Chegando no mar completamente vermelho, né? Então, você falou de commodity, Zé Roberto. Exatamente. Hoje existem commodities usadas. Commodity é qualquer tipo de produto em que você tem lá uma forte demanda, mas em contrapartida é um mercado super canibalizado e que o preço está imperando. Se você não tiver uma estratégia forte para enfrentar isso, e tudo bem, tem gente que está nesse jogo mesmo e sabe disso, ok, não tem problema, vou para cima. Agora, tem empresas que, para se destacar, ela precisa mudar esse cenário. E a nossa, no nosso DNA aqui,
Nunca foi de vender para a PME, tá? Não está no DNA da Stefanini. A Stefanini sempre vendeu e ela construiu essa sua marca desde o primeiro grande cliente do Marco Stefanini, lá atrás, né, quando ele começou a vender para os grandes bancos, vender para grandes players. Então, essa não adiantava a gente ficar tentando disputar com essas empresas que jogam preço lá embaixo, dentro de um produto comoditizado, né, que qualquer um entra na internet, busca aqui e encontra centenas de opções para ponto digital. Então, a maneira de nós virarmos esse jogo foi olharmos para esse... Eu fiz um olhar para o ecossistema da Stefanini e fui entender que outras grandes soluções nós tínhamos aqui e que poderíamos encaixar e olhar para o nosso cliente, não apenas para entregar um produto específico, mas para olhar para a jornada do colaborador. Então, hoje, quando eu chego para conversar com um grande gestor de RH, não é para vender qualquer tecnologia. Eu fecho o PowerPoint, eu não falo disso. Eu chego para ele e pergunto para ele qual é o grande desafio que você tem dentro da sua área. O que hoje é a sua prioridade número um? Quais são as dores que estão mais inflamadas? Você vai direcionando, em vez de tentar dar um show na frente do cliente, enquanto você é incrível, e mesmo com esse... com todos esses números da Stefanini, que são incríveis, sim, que, poxa, eles fazem e dão uma credencial muito forte para você, mas se você já chega falando de você para um cliente, as chances de você perder esse cliente no início são grandes. Porque, cara, ele não precisa de você para falar isso, ele tem Google, ele tem internet, ele é um cara bem informado, ele sabe quem são as grandes empresas. Então, ele não precisa de um propagandista, ele precisa de alguém que sente lá e, de maneira verdadeira, esteja interessado em escutar o que ele precisa. Então, isso também foi fundamental. Só o discurso e só fazer perguntas também não adianta, né? Então, eu tinha que levar uma estrutura e eu tinha que levar de verdade um portfólio que fosse interessante. Mas começa sempre por aí. Começa sempre em ouvir o cliente. Ensinar o cliente é o que ele precisa muitas vezes, é um grande desafio, né? Não que a gente seja arrogante de achar que a gente sabe o que ele precisa, mas muitas vezes ele não sabe realmente o que ele precisa, como ele vai... Na maioria das vezes, resolver, tá? Né? Na maioria das vezes eu te digo, tá, Zé? Só que o seguinte, se você de cara fizer uma postura, não que você vai dizer isso, mas se na sua postura, mesmo até ali no jeito em que você fala e como você fala, se você colocar-se numa situação meio que professoral, estou aqui para te ensinar, cliente, é ruim. Ele não sabe direito o que ele quer, mas você tem que, junto com ele, chegar a essa conclusão. E como você faz isso? É trazendo um bom diagnóstico. Aliás, é o que eu ia perguntar, porque eu tenho uma pergunta engatada aqui na orelha, que é aquela, assim, como é que você faz para mostrar para um CEO, um C-level de uma empresa, um diretor de RH, um cara que é um diretor da área administrativa financeira, que também entra no tema, como é que você faz para mostrar para essa turma e chamar a atenção que você vai dar alguma coisa de valor, mas que o preço não é o que importa, é o valor da coisa que importa. Como é que é essa mágica, essa ferramenta? Esse eu acho que é um baita desafio, me conta disso aí. Com certeza. Quando você está falando de conversar com um grande cara, né? Assim, um cara que tem vários desafios, que ele tem várias metas e missões dentro da companhia, esse cara é assediado o tempo inteiro, internamente e externamente. Tem um monte de gente batendo na porta dele e todo mundo está dizendo para ele que eu tenho algo incrível para te mostrar. Todo mundo tem. Então, você tem que se preparar muito bem. Quem é o seu target, tá? Você vai fazer todo aquele estudo de marketing que a gente aprende, sabe? Do seu ICP, né? O seu cliente ideal, qual é a indústria certa para você atacar, e dentro dessa indústria, né? Qual é a persona? Aí você tem que estudar o cara, né? Se você pegou uma empresa específica, eu quero atacar essa empresa, atacar, a gente sabe aqui no nosso linguajar, né? É investir, é chegar nela, né? Então, você vai fazer todo um estudo. O que é relevante para essa empresa? O que esses caras estão dizendo no LinkedIn, no site institucional? Você vai entrar lá no site dos caras, vai entrar lá na relação com os investidores e vai olhar os números do cara. Você vai tentar entender o que é, quais são as preocupações principais desses caras. E aí você vai estudar. No meu caso, por exemplo, hoje todo mundo está falando de ESG, né? Que são essas siglas que falam da parte de governança, a parte de segurança, a parte ambiental, está todo mundo falando de ESG. Isso é uma pauta também para os gestores de RH, porque o gestor de RH, no passado ele era muito cara que ficava só cuidando ali da operação, ele cada vez mais está vindo para o board das decisões da companhia. Né? Cada vez mais a companhia está entendendo que não é só tecnologia, não é só o negócio,
As pessoas são determinantes para isso também. Então, estuda o cara, tá? Olha o LinkedIn do cara, né? Percebe quais são os posts que ele comenta, o que ele está dizendo, para que você tenha, você às vezes tem uma chance de alguns segundos para fazer o pitch ideal, que com esse pitch você não vai conseguir vender nada para o cara, mas você vai, aquilo que você precisa de mais importante, que é o tempo dele. E aí, fez o estudo, meu amigo, fez o pitch certo, você vai conseguir um encaixe para conseguir lá 30 minutos para fazer uma apresentação, uma hora para fazer uma apresentação, ou no mínimo esse cara vai te indicar, o gestor abaixo dele vai falar, ó, liga para o Daniel e fala, Daniel, foi o Zé Roberto que pediu para eu falar contigo, aí você chega com outra pegada também, né? Você chega com alguém te apresentou, alguém está te indicando, aí são questões de técnicas que você tem que usar, mas a grande questão é esteja preparado. Tem que estar preparado. A gente teve no primeiro programa aqui, desta nova série, dessa nova temporada, né, Daniel? Você adivinhou meu pensamento. Você estava na língua já, né? Tava. Você vê a cabeça como é igual, Zé. Nós tivemos dois grandes gestores aqui, o Roberto Coletti e o Antônio Neves, no programa número 1 da nova fase da temporada do programa, né? A nova temporada. E uma coisa que ele chamou atenção, o Antônio Neves, ele é o head de segurança da Heineken, América Latina. E ele diz o seguinte, ele é abordado, Kleber, por pessoas que dizem assim, eu vou reduzir o seu custo de segurança em 20%. Vamos falar. Meu, ele fica maluco. Puto mesmo. Ele fica danado, Davi, meu irmão Antônio Neves, porque ele fala, é horroroso isso. E o Coletti é outro que é calcado em trabalhar com relacionamento. Para ele, o relacionamento... Network vale mais que dinheiro. Vale mais que dinheiro. Ele fala e é infinito. Então, é assim, eles ficam horrorizados com essas técnicas, vamos chamar antigas, né? Se me permite ser assim, até bonzinho. E aí, a visão do Kleber de vendas, complementando a do nosso brother Neves... ela mostra o preparo, né? O que essa pessoa tá produzindo de conteúdo. Eu tenho que fazer um pitch para abordar um C-level e não dizer para ele, eu tenho remédio para você, mas você não sabe nem qual é a doença do cara. Olha, dor. Remédio já ele. Acabou com a sua credibilidade, você já chega para fazer uma picareta. Exato. Muito bom. Show de bola. Então, esse é o seu desafio, Kleber, é ensinar o que a gente fala para aquele danado daquele C-level que está escapando da gente. Mas é isso, Zé. Você se prepara antes para você ter... Porque, assim, todo mundo gosta de saber que alguém se preparou para falar comigo. Igual, assim, você chega com um pitch desse manjado que, assim, pode ter funcionado numa certa época lá atrás, né? Eu falei, né, do passado, já vendi tanta coisa, eu vendia aqueles planos corporativos de telefonia, que era o pitch era justamente esse, é ligar para o cliente para falar, olha, eu vou reduzir 20%, 30%, cara, eu vou te dar dinheiro praticamente. Eram umas coisas dessas, e que tem gente que ainda usa até hoje, não sei, talvez funcione em algumas áreas, cara, mas para os big account, para vender para gente grande, meu, não funciona, cara, não funciona. Você tem que mostrar que você se preparou, que você sabe minimamente do que você está dizendo ali sobre o negócio do cara, tá? Não é você falar bem da tua solução, não, mesmo nesse pitch inicial. Você tem que falar, olha, tudo bem, eu li um artigo teu aqui no LinkedIn, realmente fez bastante sentido, isso tem muito a ver com algo que nós estamos falando muito aqui na Stefanini, sobre transformação digital. Inclusive, nós temos um evento muito bacana que eu acho que, sabe, tem tudo a ver com o que você falou. Podemos trocar uma ideia sobre isso? Eu queria te passar algumas visões que eu tenho e também entender melhor, sabe, você está chamando o cara para uma conversa. De algo vai pela beirada. Vai pela beirada sentindo qual é a exatamente. Situação exatamente. Que ele se encontra para atender você. E aqui na Stefanini, só para falar uma coisa que também foi importantíssimo para esse ponto da virada, é que você precisa saber navegar nesse grande grupo, tá? Porque são pessoas maravilhosas, mas cada um está dentro do seu universo, dos seus desafios, entendeu? Você tem que saber se conectar. Tá? Então, aqui foi importantíssimo para a nossa venture, hoje ela está crescendo bastante, para eu entender esses movimentos internos e saber chegar nesses caras, né? Nos gestores das outras ventures e também, sobretudo, no grande corpo. Nós temos aqui um corpo comercial enorme, entre diretores, os
os gerentes de conta, os hunters, os times de BDRs, de SDRs, a gente está falando, sei lá, quase 200 pessoas. Então, eu também, um grande desafio para mim é como eu vou tornar a minha venture e as nossas soluções aqui visíveis para esses caras, porque esses caras são os caras que estão dentro dos grandes clientes já. Né? Então, nós temos aqui gerentes de contas, tem alguns que atendem um único cliente. A vida do cara é atender a Petrobras, por exemplo, ou é atender meia dúzia de empresas de óleo e gás. Tem outros que são especializados em varejo, o cara vive e respira varejo o tempo inteiro. Então, eu tinha que ter também uma conversa para... Esses caras são os nossos canais de venda aqui. Tá? Talvez isso seja muito familiar para muitos daqueles que estão assistindo a gente aqui, que muitas vezes você depende de alguém para te colocar na frente do gol. Você depende de um parceiro, você depende de um canal que vai te ajudar. Então, aqui na Stefanini, e isso me ajudou muito na minha vida pregressa, né? Tanto na Trix, depois lá na MADES, na Controid, eu era especializado em tratar com canais e desenvolver canais. Quando eu cheguei, então, na Stefanini, eu fiz essa leitura e entendi rapidamente que esses comerciais responsáveis por tantas contas eram os meus canais. Então, eu tinha que ter e tenho que ter um approach diferente com eles. Eu tenho que vender para eles que me levar e me colocar na frente do cliente deles vai ser maravilhoso por dois motivos. Primeiro, o cliente dele vai agradecer para caramba porque ele está levando junto com ele alguém que levou algo relevante. E, em segundo lugar, porque eu vou ajudar e eu vou fechar negócio, cara. Eu sei disso, tá? Eu estou na frente do cliente, fiz as perguntas certas, farejei que ali tem necessidade. Meu amigo, eu não vou sair de lá sem a gente ter marcado algum compromisso importante, né? Se a gente engatar uma boa possibilidade de fechar um projeto. E aí, esses comerciais começaram a entender isso. Começaram a entender que, mais do que o produto que eu tinha, mas me levar como parceiro, era altamente favorecedor para acontecer negócios. Tá? Então, ter essa conversa e transformar, né, essa equipe de vendas, que também eles são altamente assediados, né, assediados no bom sentido, por mais de 20 ventures que tem no grupo, todas elas querendo vender também, vender para eles a ideia de que me leve junto no teu cliente, e aí conseguir conquistar espaço entre eles. E é isso também que mudou bastante aqui. E nós antes éramos uma venda um pouco mais isolada, porque não entendíamos ainda o quanto que isso era importante. Hoje isso é fundamental para o sucesso que está acontecendo também. Tá? Então, saber identificar isso e saber que esses canais indiretos é que vão te possibilitar um crescimento maior também no longo prazo. Aí, Zé, nós que falamos de B2B 4.0, olha que legal. O Kleber tem canais externos, que eu quero que ele fale daqui a pouquinho, mas um dos pontos da virada, né? Porque o que é bacana é o ponto da virada para que ele dobrasse o faturamento, tendo ainda um quarter todo pela frente. E aí nós temos várias dicas bacanas. Dentre elas, que o grande canal dele estava dentro do próprio grupo, acostumado, formado, formatado para atender grandes contas, o Kleber navegando internamente com bastante habilidade, conseguindo que esses parceiros, esses canais internos abrissem grandes oportunidades, né? Muito, muito legal, ficou claro, Clebão? Bacana, isso também é B2B 4.0. E canal externo, né? Você que contou para a gente agora há pouquinho aí da tua formação, foi muito aí atendendo canais. Cabe no teu negócio também canal externo? Cabe, inclusive nós temos, né? Nós temos alguns parceiros, tá, de vendas de software que são especializados também em atender o público de RH, que são empresas que são desenvolvedoras de software de tratamento, por exemplo, tá? Que integraram a nossa solução do ponto certificado no produto e levam para o cliente deles. Alguns casos dizendo, ó, aqui é o ponto certificado Stefanini, outros casos é em white label, né? Em OEM, tem um Powered by Stefanini lá embaixo, pequenininho, mas é a marca deles, as cores deles para os clientes deles. E isso, sim, foi fundamental e ainda é fundamental, tá? Nós temos grandes parceiros e eu estou trabalhando para ampliar essa carteira de parceiros e hoje numa relação, inclusive, de que se o produto desse parceiro
casa com a nossa estratégia e se faz sentido levar esse produto também para os nossos clientes, então é uma via de mão dupla. Antes, o nosso discurso é: toma o meu produto, vende o meu produto, ele é muito bom e etc., vai te ajudar e todo o pitch, né, que a gente tem que fazer, todo o convencimento. Hoje, muitas vezes, eu chego para o meu parceiro e falo: cara, vamos lá, vamos trabalhar juntos, tá bom? Eu tenho todo um ecossistema aqui, se o teu produto é bom, né, e a gente entender que ele faz sentido para o nosso público também, eu vou te levar junto. E esse também é algo que tem nos ajudado bastante a crescer, tá? Você indica também os leads para os parceiros? Espera que o parceiro crie os seus ou as duas coisas acontecem? Porque muitas vezes a gente recebe a demanda. Nossa empresa, por exemplo, atua, ela atende o cliente final, mas ela não atende diretamente o cliente final em termos de operação, porque a gente não tem capacidade, de pessoas. A nossa empresa é B2B. E ela faz realmente o atendimento junto com canais, integradores, etc. Tá certo? Como é que Perfeito. você age nesse aspecto? Mas a gente leva, eu recebo, por exemplo, contato de uma instituição financeira. Faço contato, atendo, abro o caminho e depois a gente precisa de um parceiro para fazer toda a parte de instalação. Porque aparecem aí 100, 200, 300 ou até 1.000 agências e a gente não tem braço para fazer tudo isso. Aliás, não é a nossa praia fazer esse serviço, é fornecer toda a parte da solução. Como é que você vê isso aí no grupo? Legal, Zé. Quando eu tenho um lead importante, né, e ele está numa região que eu tenho um bom parceiro lá, certamente eu indico para o parceiro atender. O parceiro vai estar mais próximo, né? Então, fazemos esse trabalho inicial exatamente como você faz, né, para entender a demanda, para estar perto também. Afinal de contas, esse cliente nos procurou, então é importante, né, valorizar essa atenção que ele nos deu. Mas aí depois nós conversamos, inclusive, né, em conjunto com o próprio cliente, mostramos que muitas vezes vale a pena ser atendido pelo parceiro, tá? Hoje, dentro do nosso escopo, Zé, falando bem abertamente, hoje a minha parcela de vendas através de parceiros é bem menor do que as vendas diretas. Por quê? Porque a nossa força de vendas está muito focada em account-based marketing, né? Então, eu vou atacando muito as bases de clientes. Quando eu vou diretamente, eu não saio prospectando a esmo, tá bom? Né? Claro que tem um mercado gigantesco, mas o mercado, que já é um mercado Stefanini, de empresas que já têm contratos com qualquer tipo de coisa dentro aqui da Stefanini, já é um mercado enorme para a gente, tá bom? A gente está falando aqui, sei lá, a carteira de clientes da Stefanini são mais de 1.000 clientes ativos, né, com contratos atuantes, entendeu? Então, eu tenho um longo chão para correr. Então, quando eu faço o meu trabalho ativo, eu estou utilizando muito esses canais indiretos, que são os comerciais, mas que é indireto e direto ao mesmo tempo, tá? Porque eu sempre vou junto com ele. Então, hoje, o meu resultado de vendas está muito mais voltado para esse account-based marketing. Agora, toda vez que eu tenho, sim, e aí você tem, né, o site da Stefanini, clientes que indicam clientes, e sempre que possível, sim, eu indico para os nossos parceiros. Faz todo sentido e fortalece a relação. E a margem, ela varia muito aí, né? Porque você tem um parceiro, você tem ou o atendimento direto, e aí a negociação vai ficando nas mãos, né? Eu vejo que margem é um assunto, aliás, é um dos assuntos que dá uns dois programas, né, Daniel? E Dá vários. por falar em margens, eu vou interromper, porque nós temos que deixar a Actavox e a Techboard manter as margens. E nós vamos entrar no momento jabá. Sem momento jabá, a gente não vai adiante aqui. Sem Tá momento, certo? Jabá não tem mais B2B 4.0. Não Sim. tem. Tem que Tá vender, bom? tem que vender. Então nós vamos agora para o momento jabá. A gente volta já já. Fala guerreiro, seja bem-vindo. Estou aqui hoje na casa da Techboard trazendo uma novidade para vocês.
a Techboard trouxe um equipamento, um desenvolvimento próprio da Techboard lá na Itália, que já está aqui no mercado nacional através da Techboard Latam, que é a solução de Team XR, ou seja, o Team XR. Ela é composta do seguinte: um óculos de mercado, que é um óculos de realidade que eu consigo enxergar através das lentes, e quem está do outro lado também consegue enxergar o que eu estou vendo e interagir comigo. Eu, nesse momento, já estou aqui no óculos com a tela aberta e interagindo com ele. Eu posso ouvir o áudio que ele mandar para mim através do fone de ouvido, eu posso receber mensagem de texto e eu posso interagir por tela também. Então vamos lá. Legal, cara. E agora, o que eu faço? O primeiro passo, a gente vai colocar o cilindro, correto? Isso aí. Vamos lá, põe o cilindro na parte posterior aí, em cima do pistão, com o chanfro, esse que você está olhando aí, virado para trás. Bora, pessoal, jabá pago, retomando aí, o Zé deixou uma bola quicando e uma bola que a gente tem falado muito, seja nos programas, no dia a dia, quando a gente troca nossas boas ideias aí, o Zé e eu, que no final do dia, no final do mês, no final do trimestre, do ano, a margem conta muito, não é só o crescimento exponencial da venda, da receita bruta, né? Kleber, conta pra gente. Com esse cenário, você precisa escalar, é fato, você também é cobrado por isso. Como você escala, como é esse crescimento, como é essa escala, mas mantendo margem saudável? Daniel, isso é fundamental, né? Porque não adianta você, numa necessidade por vender, você sair queimando margem para conseguir vencer as vendas, né? Pelo contrário, nós aqui nos focamos nessa virada que eu comentei com vocês lá no início. O ponto da virada começou muito nesse posicionamento em que eu não quero atacar mais esse oceano vermelho e entrar com um produto extremamente comoditizado em que estava levando as nossas margens cada vez mais para o fundo, entendeu? Porque tem gente no mercado vendendo mesmo um produto similar, muito mais barato, né? Então, hoje em dia, tem, às vezes, junta dois, três garotos saídos da universidade, eles montam lá um startupzinho e estão no mercado, montam um site e estão vendendo. Como é que você vai disputar no preço com esses caras? Não tem como. Então, essa mudança de posicionamento também foi importante para isso, tá? Para nós nos colocarmos diante do cliente, não como um vendedor de tecnologia, mas como um parceiro de negócios e um parceiro de visão, tá? Um dos motes principais da Stefanini é o co-criar soluções juntos com o cliente. Tá? Isso a gente leva muito a sério e não é só um slogan, não. A gente senta com o cliente e pergunta para ele, levanta as dores dele e fala: ok, o que a gente tem que fazer juntos para virar esse jogo e para mudar essa história? E aí, quando você faz um discurso como esse, em que eu não estou aqui para te vender produto, mas eu quero junto contigo resolver esse problema, você tira ele dessa ótica de quanto custa isso daí. E você coloca ele naquilo que realmente importa. Quanto custa esse problema que você tem? E o que a gente pode fazer juntos para resolvermos de fato isso e te colocar numa posição estratégica diante dos seus desafios, tá? E aí, para ele, aí esse jogo de quanto custa muda completamente e você passa, como o Zé Roberto tinha falado, de vender o valor da sua solução. Aí você vende o valor da sua solução. Então, essa mudança também fez com que nós aqui aumentássemos, né? A gente pegou em 2000, só para te abrir um número rapidamente aqui, o nosso EBITDA em 2000 até 2019 estava beirando ali um pouco acima de 10%, ok? Que para muitas empresas é um EBITDA interessante, dependendo do seu mercado, tá? Mas para nós, como nessa figura de uma startup, de uma empresa de soluções digitais, né, disruptiva, porque embora nós estamos num grande grupo, a nossa mentalidade aqui, o nosso mindset é de startup. E de fato é isso que nós somos uma startup dentro de uma grande corporação, tá? Mas aqui, meu amigo, não tem essa, não tem alguém aqui para passar a mão na cabeça e falar: não, fica tranquilo, tá bom? O grupo é grande, faturamos muito. Cara, não tem essa, não. Aqui é o dia a dia, é ali, ó. Meu, vendeu, não vendeu? Claro, exatamente. Não é postura isso. Exatamente, porque é isso que faz crescer também, obviamente. Você tem que conquistar o seu espaço. E para isso era fundamental também, para que eu possa investir
para os grandes planos que nós temos, aqui nós nem começamos, gente. Nós estamos só iniciando um trabalho, né? Eu quero ir muito além. E isso tem que ser custeado. Nós vamos investir, nós vamos contratar, nós já estamos contratando, estamos crescendo, né? Vamos investir bastante. Aí, para isso, tem que ter margem para ir pagando o custo, tá? Então, hoje, nossa margem, né? Nosso desafio é chegar no final do ano com 25%. Né? Líquido ali, de caixa. De 10 para 25, esse 25. É teu desafio. Ousado, Zé, mas eu hoje estou numa curva, tá? Eu estou numa curva já de 37 hoje, tá? Então não pode pensar pequeno, na verdade é ousado. Exatamente. Porque é uma meta a se atingir, é um objetivo a se atingir. Exatamente. Como eu brinco em todos os programas, Kleber, eu sou um frasista, e já anotei a tua aqui também. O apetite nunca acaba. É isso aí. Então, aliás, se era 25, você está em 37. Vamos fazer a coleção, né, Zé? Só frase boa dessa galera que tem participado. É, cada um melhor que o outro aqui. Professor Kleber Martins, nós estamos no momento do Papo Reto B2B 4.0. Está muito tranquila a conversa. O cara sai muito de letra, está muito fácil, Daniel. Ele não ficou ainda nem vermelho na televisão aqui. Não gaguejou no canal ainda, do CD. Não vale. Ele está muito tranquilo. Vem bomba aí, então, hein? Nossa. Não é bomba, não. O Papo Reto é um momento que a gente quer saber, sem aquela coisa de correr para lá e correr para cá, é assim. Nessa coisa toda do ponto da virada, aquela famosa dificuldade que a gente tem de fazer a venda interna, a resistência interna. Como é isso e como você encara isso dentro do Grupo Stefanini, dentro da sua organização? E não vem dizer que todo mundo colabora, que é lindo e maravilhoso. Eu sei as dificuldades de trabalhar em grandes grupos. Eu quero saber de você. Claro, é contornável, são profissionais, mas sim, elas existem, né? Fala sobre isso. Esse é o teu desafio do Papo Reto, do meu Papo Reto. O Daniel é com ele depois. Cara, assim, bem, de maneira bem pragmática, você tem que tirar as pessoas da situação de ser cômodo, né? Daquele lance de, meu, estou numa grande empresa, então o nome vende. Então você tem que mudar as mentalidades, aí é uma questão realmente aqui, ó, de mentalidade vencedora e tirar toda a parte de comodismo, sabe, de marasmo. Então, isso sempre é um desafio, tá? E trazer o time junto sempre é um grande desafio. Só que para isso, não adianta só você, não adianta só você fazer um bate-papo, não adianta ser só na base do motivacional, não. Você tem que realmente mostrar que existe um propósito e que a empresa inteira ganha com isso. Se o cara não souber disso, que ele vai ganhar de fato, e eu não estou falando só do ganho ali da última hora, não estou falando só de ter um bônus ou ter um prêmio, eu estou falando de verdade de você fazer parte de algo maior, entendeu? De ter propósito. Então, isso é fundamental. Propósito, Zé, respondendo bem diretamente a sua pergunta. Vai que é tua, boa, Daniel. Boa, Clebão. Agora vamos lá, hein? Você já percebeu, esse momento, o Papo Reto aqui é sem crachá, sem enrolação, sem fazer espuma, hein? Clebão, o simples bem executado com estratégia, foco, repetição, crescimento baseado nisso, CRM, tudo bem fundamentado e um crescimento equilibrado. Ou focar naquele projeto gigante que pode salvar o mês, o bimestre, ou quem sabe até o ano, curto prazo, um negócio. O que te fez priorizar chegando com esse desafio? Não é de agora em diante, com boa parte já encaminhada, com ponto da virada, com dobro de faturamento, mesmo faltando um quarter, com margem já também meta batida. Quando você assumiu, você teve essa dúvida, você ficou nessa dúvida, você foi tentado a escolher o caminho de focar em um gigante para tentar se salvar, ou você manteve aquilo que você acredita que é no trabalho da repetição, do foco, do CRM, da construção de uma carteira saudável? Daniel, assim, nós que estamos nessa área e que vendemos, a gente sabe qual é a adrenalina de você fechar um grande projeto, né, cara?
desculpem a palavra, mas o tesão que é, velho. Você pegar um puta de um contrato e falar, meu, isso aqui, sabe, batemos lá na lua e voltamos, cara. É maravilhoso, é delicioso. Para quem vende, cara, essa sensação, entendeu? Tem empresas que têm um sino, que tocam uma trombeta, que você faz um estardalhaço, que você faz um barulho. É Algumas têm maravilhoso. sirene. Algumas têm sirene, tocar sirene é muito bom. Eu lembro dessa época, entendeu? Os Ô, pedidos louco, de hein? lugar Era tudo isso aí? fechando. Era na Trix É. isso aí? Rolava, rolava bastante. Apertar o O dedãozinho lá na sirene. pedidaço era sirene. É delicioso, cara, mas como gestor, tá? Como gestor, se você focar toda a sua energia dessa forma nas grandes vendas, você corre um grande risco, cara. Porque os teus desafios, os números que você tem que entregar, eles não esperam o grande projeto acontecer. Você tem que ter sustentabilidade no teu projeto. Se você depende, sabe, de grandes marretadas, né, que vão acontecer, que ótimo, que aconteçam, sim, é maravilhoso, mas, cara, não é isso que segura a operação, não é isso que sustenta no longo prazo o crescimento da empresa, tá? Então, eu sou fã, sim, do trabalho de base, do trabalho de formiguinha, tá? Tem algumas questões que, por mais que nós tenhamos grandes tecnologias, que não mudaram, tá? Você tem que fazer esse trabalho no tete-a-tete, no dia a dia, de encontrar o cliente, prospectar. Prospecção não saiu do tema nosso aqui, não. Não tem essa história. Existem hoje coisas maravilhosas, sabe? Cadências de e-mail, automatizações, né? Inteligência artificial no processo de venda. Tem um monte de coisa aí. Mas, cara, nada substitui, tá? O vendedor mesmo. Nós pegarmos um telefone, né? Abrirmos uma chamada e estarmos na frente do cliente, né? Então, isso é fundamental. Relacionamento é tudo, né, Kleber? Relacionamento, exatamente, Zé. É isso aí. Então, eu acredito, sim, nesse trabalho que tem que ser feito ali, ó, dia a dia. Tá? Nas pequenas coisas que vão te preparar para as grandes, grandes coisas. Anota mais essa aí, Daniel. Escapou, escapou, viu, Daniel? O Daniel, ele Escapou. escapou, hein? Cara, é ligeiro, Escapou. Daniel, ligeiro. O cara é liso, Zé. Tive um bom professor aí, Zé. O cara me ensinou bastante. Por isso que o Daniel está aqui no B2B. É isso Gente, é o aí, muito bom. seguinte, o Kleber, sensacional mesmo, isso está sendo muito bacana. Nós estamos aí chegando no finzinho do programa e a sua presença foi sensacional, uma verdadeira aula. A abordagem é clara, você é didático pra caramba, gostei da maneira que você fala, né? Eu quero agradecer a sua gentileza em contribuir com aquilo que a gente aqui, né, Daniel, acredita, que é democratizar o ensino, trazer cada Total. vez mais informação de forma gratuita. Eu disse anteriormente, eu vou repetir, porque essa frase eu gosto, né? Isso não tem preço, mas tem valor. Isso aí. Eu vou deixar o Daniel fazer o fechamentinho dele, e depois você também, Kleber, faz a sua despedida e eu faço aqui o fechamento, tá bom? Fica aí à vontade, Daniel e Kleber em seguida. Legal, legal. Bom, vamos deixar o Kleber primeiro, deixar o nosso convidado aí. Aí depois eu faço e te passo a bola, Zé. Tá bom, então. Valeu. Gente, valeu então. Eu quero agradecer demais aí. É um privilégio estar aqui com vocês. Pô, pessoas assim, de alto garbo, com tanta experiência, com tanta janela aí, e que impactaram a vida de muitas empresas por onde passaram e continuam ainda mais agora, ainda mais com esse projeto aqui que visa chegar a muito mais gente. Que fantástico, né? Então, eu gosto demais disso, gente. Nessa história de vender é uma arte ou é uma ciência? O que que é exatamente? Eu acho que, cara, vender, não acredito naquela história de quem nasce pronto para isso, não acredito nessa história de que o cara que fala bem e tudo mais é esse que vai se dar bem. Não, eu acho que é um trabalho contínuo, de aprendizado constante, todos os dias. Você nunca pode achar que você já chegou no seu ápice, e aí, se você achar que você já está no seu ápice, porque dali em diante é só para baixo, então, né? Então, você tem que estar sempre subindo, tá? Então, isso é uma dica que eu deixo para todo mundo aqui. Leia bastante, se informe e tenha também uma vida descontraída, uma vida gostosa, sabe? Saiba também, né, dividir as coisas. Saiba celebrar as pequenas alegrias da vida, estar com a família, estar com as pessoas que você ama. Isso é fundamental, isso vai te deixar num espírito bom para você conseguir, diante dos grandes momentos que você vai ter, de vários momentos do ponto da virada em que você vai ter,
para você estar com o seu espírito, com a sua alma e com o seu corpo, né? Inteiramente, integralmente preparado para aproveitar aquela chance, aproveitar aquele momento. Seja uma única venda ou seja a hora de, sabe, de você dar uma grande virada na carreira, não importa, tá bom? Então, essa aqui é uma dica que eu dou para todo mundo que está ouvindo. Estude bastante, cara, leia bastante. Hoje em dia, então, está tudo tão à mão, né? Você consegue, sabe, entrar em cursos de graça, ler um monte de coisa que está disponível, diversos artigos. Então, não deixe de fazer isso. E não vá no óbvio também não, tá bom? Essa mudança de posicionamento, nós temos que fazer ela todos os dias. Todos os dias eu tenho que me perguntar, cara, eu estou me repetindo, eu já estou entrando no automático, ou eu preciso, né, realmente oxigenar as minhas técnicas e a minha maneira de abordar, e é assim que a gente vai crescendo cada vez mais, tá bom? Foi um grande prazer, obrigado mais uma vez, Roberto, muito obrigado, Daniel, mais uma vez, meu grande amigo, estamos juntos aí, para o que vocês precisarem, contem comigo. Boa, boa, Clebão, meu brother, meu irmão, obrigado aí pelo ensinamento, parafraseando meu super brother Zé, a quem eu agradeço sempre a cada programa que fazemos aí, estou sempre aprendendo com o Zé também. A gente está contribuindo com isso, Clebão. Esse é o nosso objetivo. Quando você fala em ler muito, leia muito, ouça podcast, ouça B2B 4.0, porque o nosso objetivo é democratizar o conhecimento. Conhecimento não tem preço, é valor, parafraseando o Super Brother Zé. Chama a gente, galera. Fale sobre outros temas que vocês querem que nós abordemos aqui. O que vocês querem discutir, o que vocês querem ouvir, que tipo de assunto. Chamem eu, chamem o Zé, os nossos contatos estão sempre aí nos programas e a gente quer muito disseminar esse conhecimento que vocês estão buscando, tá? Toda sugestão, todo feedback é super bem-vindo. Valeu, juntos somos mais fortes. Brother Zé, é contigo. Valeu por mais um programa, aquele abraço. Valeu, eu que agradeço vocês. Ô, Kleber, nós vamos passar aqui no final os seus contatos, você vai deixá-los aí para o pessoal falar com você, ok? E a gente faz questão de que você esteja com a gente em novas oportunidades, porque realmente tem muito assunto, o grupo tem muita experiência. Foi muito legal, viu? Muito obrigado. E para o pessoal aí que está com a gente sempre aí, senta o dedo no like sem dó. Junte-se a nós somos mais de 16.700 seguidores orgânicos já que estão conosco no canal do CT Segurança no YouTube. A gente convida para que seja um guerreiro, associe-se ao CT. E, é claro, né, o pessoal, quando se associa ao CT, tem a mensalidade com direito ao co-work, direito a toda essa plataforma aberta. Isso tudo, na verdade, é uma plataforma gratuita e parte dela que você tem direito à plataforma paga. E você tem tudo isso no CT Segurança. Dessa forma, a gente consegue fazer o Caio, o Cristian e o Silvano ficarem contentes e, quem sabe, o Silvano ganhando um aumentinho de salário, o professor Silvano paga para a gente um café quando a gente visita ele lá no CT Segurança, né? Então, aos guerreiros, aos amigos que estiveram conosco, muito obrigado novamente. E vamos para frente, que atrás vem gente, né, Daniel? Tá bom? Isso aí, brother. Com Valeu. Certeza. Kleber. Valeu, pessoal. Valeu. Um abraço. Kleber, obrigado mais uma vez. Obrigado. Abraço, Zé. Valeu, guerreiros.